E aí, matemáticos, sejam muito bem-vindos. Venha aqui comigo para nossa aula de contextos com números inteiros relativos. Esse é o assunto da nossa aula de hoje. Vamos começar falando sobre o registro de temperaturas e amplitude térmica. Mas o mais importante aqui, ó, que nós iremos falar nesse assunto é sobre a amplitude térmica. Professor, o que que seria amplitude térmica, professor? Amplitude térmica nada mais é do que a distância da temperatura mínima até a temperatura máxima, ou da máxima até a mínima, beleza? Então, vem comigo, vamos pegar aqui alguns exemplos, exercícios para a gente começar a resolver e botar para quebrar. Olha só, considere a tabela com as temperaturas de três cidades de países diferentes e o termômetro a seguir. Olha só, tem a cidade, temperatura em graus Celsius, tá? A máxima e a mínima. Berna, Suíça, eu tenho 3 graus, a máxima e mínima de menos 3. Ok, temos aqui Rio de Janeiro, Quebec no Canadá também. Letra A. Registre no termômetro as temperaturas máximas e mínimas e mínima dessas três cidades. Escreva ao lado de cada temperatura registrada o nome da cidade correspondente. Então vamos lá. Qual é a máxima de Quebec? A máxima é 3 graus. Cada tracinho desses aqui que vocês estão vendo bem pequenininho aqui indica 1 grau de temperatura. Então é só a gente contar ali. Eu tenho 0 graus e ali Quebec teve a máxima de 3 graus. 1, 2, 3. Então está por aqui, ó. Mais 3 graus Celsius. E teve a mínima de menos 3, ó. Agora, abaixo de zero, tá? Abaixo de zero são os números negativos. 1, 2, 3. Aqui eu tenho menos 3 graus Celsius. Então, eu tenho aqui a cidade de Berna, tá? O nome da cidade aqui é Berna. Berna, lá na Suíça. Olha, eu também tenho aqui, ó, o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, a gente sabe que é calor. Eu sou do Rio. Estou gravando esse vídeo aqui. Está fazendo atualmente 25 graus. Está tranquilo. Mesmo assim, eu estou no ar-condicionado, que eu sou bem calorento, mas aqui é bem quente. Olha só, a temperatura máxima no Rio, 40 graus. 40 graus, ó, está bem aqui, ó. Então, eu tenho aqui, ó, 40 graus Celsius, tá? 40 graus. Perceba, eu posso colocar positivo, né, o sinal de positivo, de mais, ou não. Quando o número é positivo, eu não sou obrigado a botar o sinal positivo, tá? Então, a máxima foi 40 graus Celsius. E a mínima? 29 graus. Olha só esse dia que foi um calorão, tá? Então, a mínima está aqui, ó, 29 graus, tá? Nesse tracinho aqui, tá? Vamos colocar aqui 29 graus, tá? 29 graus Celsius. Deixa eu trocar a cor da caneta, que eu vou trazer aqui, ó, um tracinho da onde está cada temperatura, que aí vocês vão conseguir ver melhor. Deixa eu apagar esse positivo. Esse tracinho aqui é o tracinho aonde está cada uma dessas temperaturas, beleza? Vamos voltar aqui para o vermelho. Letra B. Ah, é, eu tenho que colocar aqui, ó, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, tá? Então escreve aí do lado Rio de Janeiro. E agora eu tenho Quebec. O mínimo foi de 14 graus, a máxima foi menos 14 e a mínima foi menos 16. Então, vamos lá, vou trazer aqui o tracinho, ó, menos 14, tá? Menos 14 está aqui e menos 16 está aqui. Vamos colocar de vermelho para a gente ver. Menos 14 graus Celsius, menos 16 graus Celsius. Aqui é a cidade de Quebec, ó. Quebec no Canadá, que inveja, eu gosto do frio, tá? Tá 25 graus e eu estou com o ar-condicionado ligado para vocês terem uma ideia. Eu gosto mesmo do frio, tá? Claro que aí essa temperatura eu poderia estar até deixando de gostar do frio, mas eu prefiro mil vezes o frio do que o calor, tá? Então olha só. Agora vem a letra B. Qual foi a amplitude térmica registrada na cidade do Rio de Janeiro nesse dia? Como você chegou ao resultado? Gente, amplitude térmica, como eu já falei, é a distância da máxima para a mínima. Como que eu vou descobrir qual é a distância da máxima para a mínima? Pegando a temperatura máxima e diminuindo
pela temperatura mínima. 40 menos 29 vai dar 11. Então, a amplitude térmica foi de 11 graus Celsius. 11 graus Celsius, tá? Então, 11 graus Celsius. Agora vem aqui na letra B. Qual foi as amplitudes térmicas registradas na cidade de Berna e Quebec nesse dia? Como você chegou ao resultado? Chegando ao resultado é o seguinte. É pegar a máxima e diminuir pela mínima. Qual foi a máxima de Berna? 3. Menos a mínima. Qual foi a mínima? A mínima é menos 3. Então, olha só. Regra de sinais. Quando eu tenho uma multiplicação, aqui existe uma multiplicação entre sinais iguais, ó. Sinais iguais na multiplicação será positivo. Então, eu tenho 3 mais 3. Então, eu tenho 6. Então, ó, Berna teve uma amplitude de 6 graus Celsius. E agora, Quebec. Olha, Quebec, gente, eu já vou explicar melhor essa questão aqui dos sinais, mas vocês já aprenderam isso, tá? Isso daqui é conteúdo do 7º ano do Ensino Fundamental 2. Então, vocês já aprenderam isso aqui. Quebec foi... A máxima foi menos 14, menos a mínima, menos 16. Olha só, menos 14, menos vezes menos vai dar mais, 16. Aí fica fácil, vai dar 2. 2 graus Celsius foi a diferença. O Quebec, 2 graus Celsius. A amplitude foi de 2 graus Celsius. Ah, professor, ali eu não entendi. Menos 14 mais 16 é igual a 2 positivo? Sim. Pega o 16 que é positivo, joga na frente e bota o menos 14 depois. Olha só, ficou fácil de você enxergar? Ficou, né? Pode contar aqui pro seu professor. Vai dar 2, ó. 2 graus Celsius. Viu como é que é? Muito fácil, muito fácil. Vamos pro próximo slide. Próximo slide aí, ó. A escala do termômetro do item anterior, que foi esse aqui, vamos lá, representada verticalmente, vamos traçar uma escala horizontal. Ou resumindo, olha só. Aqui ele quer que vocês identifiquem onde está a máxima, onde está a mínima, e depois coloque aqui a amplitude térmica entre essas cidades. Ó, então, eu tenho a mínima aqui de 7 graus. Vamos dizer que 7 graus esteja aqui. Tá? 7 graus Celsius esteja aqui. E aí a 15, que é a máxima, vai estar para a direita, tá? Então tem aqui 8, 9, vamos lá, de novo aqui, ó. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 graus está aqui. 15 graus Celsius está aqui. Pronto, marquei, beleza? Poderia considerar ali onde está o número 7, aqui onde está o número 7, poderia considerar que é o 0, 0 graus, tá? Mas eu coloquei dessa forma, não vai estar errado, tá? Então, ele quer saber agora qual foi a amplitude térmica. É só pegar 15 graus e diminuir 7. 15 menos 7 é 8. 8 graus Celsius, tá? Então, a amplitude é 8 graus Celsius. Agora, eu tenho aqui temperatura mínima. Vamos lá, vou dizer que a mínima está aqui, 2 graus Celsius. E a máxima, 15 graus. Então, é só contar, ó. Menos 2, né? Menos 1. Zero, olha, vou dizer que o 0 graus Celsius está aqui, tá? Vou deixar ele bem aqui, zero. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, opa, de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Opa, o 15 está lá no final, ó. 15 graus Celsius. E qual é a amplitude? Pessoal, a amplitude é o seguinte, pega o maior e diminui pela menor temperatura. Menor temperatura é menos 2. E aí, olha só, eu tenho 15 menos vezes menos dá mais 2 igual a 17. 17 graus Celsius é a nossa amplitude térmica. Vamos para mais uma aqui. Antes da gente continuar, olha só. Sempre que eu tiver regra de sinais, mais vezes mais, só para vocês se lembrarem, mais vezes mais vai dar mais. Menos vezes menos vai dar mais. Agora, se eu tiver mais vezes menos, vai dar mais, professor? Não, vai dar menos. E se eu tiver menos vezes mais, também vai dar menos. O que você entende com isso aqui? Quando os sinais forem iguais, será positivo. Quando os sinais forem diferentes, será negativo. Vamos lá. Temperatura mínima, menos 12. Vou dizer que a mínima está aqui, ó. Menos 12 graus Celsius. E a máxima, menos 4. Então, olha só. Eu tenho aqui menos 12. Aí vem menos 11, menos 10, menos 9, menos 8, menos 7, menos 6, menos 5, menos 4. Olha aqui, ó, menos 4 graus Celsius está aqui. Qual é a amplitude térmica, professor? Já sei.
vou pegar o mínimo, a máxima, que é menos 4, que no número negativo, quanto mais próximo de zero, maior será a temperatura, tá? Vou pegar a maior e vou diminuir pela menor. Então, eu vou ficar assim, menos 4, menos 12. Olha aqui, ó, menos 4, sinais iguais na multiplicação, olha lá, positivo, mais 12. Olha aqui, vai ficar, opa, esse 2 ficou feio, vai ficar, ó, menos 4, mais 12, é só você trocar a ordem, fica fácil, olha só. É a mesma coisa que 12 menos 4, que é igual a 8, 8 graus Celsius. Gente, 8 graus Celsius é a nossa... É a nossa aqui, ó. Nossa. Opa, cadê? Nossa amplitude térmica, menos 8. É 8 graus Celsius. Aqui, gente, a amplitude térmica foi de 17. Na primeira foi de 8. Tá certinho. Vamos continuar. Questão número 4. Vem comigo. Vamos lá, vamos lá, vamos correr aqui, ó. Em janeiro de 2020, a estação Antártica. Comandante Ferraz, na Antártida, destruída por um incêndio em 2012, foi reaberta. Neste dia, o clima agradável variou de 0 graus a 17 graus Celsius. Em 9 de fevereiro de 2020, a temperatura na Antártida assustou os cientistas, pois atingiu pela primeira vez 20 graus Celsius. Registre essas temperaturas na reta a seguir e determine a amplitude térmica na estação no dia da sua reabertura. Então vamos lá. 0 graus está aqui. Ele quer que vocês coloquem todas essas temperaturas que foram faladas nessa reta. 0 graus está ali. 20 graus que foi falado está aqui, 20 graus Celsius. Então aqui eu tenho 19, 18, 17 graus Celsius está aqui. Beleza. Então olha só, ele quer agora, depois que você tiver feito isso, ele quer a amplitude térmica desse dia. Desse dia, ele está se referindo a essa amplitude aqui, ó. Amplitude térmica aqui, ó, de 0 graus a 17 graus. Poxa, é só eu pegar 17, que foi a máxima, e diminuir 0, vai dar 17. Então, a amplitude térmica desse dia foi de 17 graus Celsius. Tá acompanhando? Tá se ligando aí? Vem aqui comigo, vamos falar agora da reta numérica com números positivos e negativos. Olha só, existem números positivos e existem números negativos, tá? O zero é o nosso ponto de referência, que diz à esquerda estão os números negativos, à direita estão os números positivos. Então, olha só, os números inteiros compreendidos entre menos 4 e 4. Então, olha só, vamos dizer que aqui esteja o zero. Eu tenho aqui 1, 2, 3 e o 4. E por outro lado, menos 1, menos 2, menos 3 e menos 4. Beleza. Agora ele quer os números inteiros compreendidos entre menos 4 e 4. Os números que estão compreendidos entre menos 4 e 4 são esses aqui, ó. Menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2 e 3. Compreendidos, desculpa. São aqueles números que estão entre eles, está no meio deles. Então, são esses os números. Olha, quais são esses números? Está ali, ó. Menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2 e 3. Esses aqui são os números que estão compreendidos, olha aqui, entre menos 4 e 4. Passa para o próximo. Os números inteiros maiores que menos 7. Ó, gente, maiores que menos 7. Vamos dizer que o menos 7 esteja aqui, ó. Maiores. Os números maiores sempre vão estar à direita na reta numérica. Então, são menos 6, menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e assim por diante. São todos os números que estão à direita do número. Então, quais são esses números? Ó, vou dizer aqui, ó, menos 6, menos 5, menos 4, menos 3 e assim por diante, tá? Não precisa colocar todos os números porque é infinitamente, tá? É infinito, não tem fim, tá?
Vamos para mais. Letra C. Estou acompanhando vocês aqui no livro aqui do lado, tá? Olha, os números inteiros menores que 2. Opa, números inteiros menores do que 2. Suponha que o 2 esteja aqui. Então, menores que 2 é 1, 0, menos 1, menos 2, menos 3 e assim por diante até o menos infinito, tá? Quais são esses números inteiros? Ó, então, menores, tá? Então, tem que ser o 1, o 0, o menos 1, o menos 2, o menos 3, o menos 4 e assim até o menos infinito. Por isso que eu coloquei reticência. Depois, letra D. Os números inteiros maiores que 0. Então, vamos dizer que o nosso número zero esteja aqui. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e assim por diante, tá? Quais são esses números que são maiores, são inteiros, que não tem vírgula e são maiores do que zero? 1, 2, 3, 4, 5, 6 e assim por diante até o mais infinito, tá bom? Esses são os números maiores que zero. Número 2. Número 2. Que função tem o zero? Opa! Que função tem o zero na reta numérica? Discuta com seus colegas e anote suas conclusões. Bom, vamos começar a falar já sobre a função do zero. Mas a função do zero na reta numérica é indicar, né, separar os números positivos dos números negativos. Essa é a função do zero, tá? Separar os positivos dos negativos. Então, a função do zero na reta numérica é separar os números positivos dos números negativos. Vem comigo, vamos falar agora sobre o conjunto dos números inteiros relativos. Olha só. Esse conjunto, ele é representado pela letra Z, tá? Dessa forma aqui, ó, Z é igual, reticência, porque vem do menos infinito. Aí tem menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, mais 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5. Ou reticência, que vem lá do menos infinito, menos 5, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até o mais infinito, tá? O que que tem de diferente aqui? A forma. Você pode pegar os números positivos e escrever com sinal positivo na frente. Ou simplesmente escrever um número sem o sinal de positivo, tá? A única diferença é essa. Tanto faz, beleza? Ó, em alguns contextos pode-se usar apenas alguns elementos do conjunto de Z, conjunto dos números inteiros. Nesse caso, temos os subconjuntos de Z. São eles, ó, o Z com asterisco, que indica todos os números inteiros menos o zero. Sempre que tiver um asterisco, são todos os números do conjunto menos o zero. Elimina o zero, tá? Ou seja, é como se você escolhesse todos os números menos o zero, tá? Agora, quando eu tenho o Z positivo, são todos os elementos positivos, incluindo zero, menos os negativos. Então, era só você esquecer aqui, ó. Opa, apaguei o zero. É só você pensar nos números positivos ali, tá? E o zero, tá? Agora, quando eu tenho o Z positivo com asterisco, aí você elimina o zero também. Aí são somente os números positivos, tá? Beleza? Agora, se for o contrário, ó. Se for o conjunto Z com a letra, com o sinal negativo embaixo, são todos os números negativos e o número zero. Então, você vai apagar todos os positivos e vai olhar somente para o zero e os negativos. Mas se for a letra Z, o conjunto Z, com asterisco e com o sinal negativo, aí você elimina o zero também e pensa só nos números negativos, tá? Então, esse é o bizu. Vamos lá, vamos passar aqui. Vamos falar sobre a função, as funções do zero. Vou dar uns exemplos aqui, rápido, breve, para vocês entenderem que o zero, ele tem um significado, né? Ele tem uma função em cada caso, tá? Então, ó, o zero com função de número, tá? Nesse caso, ele representa a ausência de quantidade. Olha só o exemplo aqui, ó. Numa sala de aula do sétimo ano, nenhum aluno tem idade inferior a 9 anos.
Então, ó, nesse caso, usa-se o zero para representar essa ausência. Ou seja, esse zero indica que ninguém na turma do sétimo ano tem menos de 9 anos. Então, ele está sendo aí usado na função de número, ok? Tem outro exemplo aqui, ó. Na contagem de pontos no final de um jogo, Kleber ficou sem pontuar. Nesse caso, usa-se o zero para representar a quantidade de pontos de Kleber. Ele é muito ruim, né? O Kleber não fez ponto nenhum. Ele se saiu muito mal e aí ele ficou zero, tá? Zero com função de algarismo, ó. Nesse caso, indica a ausência de uma ordem na representação de um número ou o algarismo de um código numérico. Exemplo, ó, em 105, usa-se o zero para representar que a ordem das dezenas é vazia. 105, eu tenho centena, eu tenho uma centena, eu tenho zero dezenas e eu tenho 5 unidades, ok? E aí tem o exemplo B, que é só vocês lerem aí e vamos para o próximo, porque a gente está com o nosso tempo aqui corrido aqui, porque é muita coisa. Olha só, zero com função de operador. Onde que eu vou usar o zero com função de operador? Numa adição, numa multiplicação, o zero ele tem uma função de operador. Por exemplo, no caso da adição, a parcela zero é o elemento neutro, tá? Ou seja, qualquer número adicionado a zero tem como soma o próprio número. Exemplo aí, 0 mais 7 é a mesma coisa que 7 mais 0, que é igual a 7, né? Se eu tenho 7, adiciono 0, eu continuo com meus 7, certo? Ó, no caso da multiplicação, o que acontece na multiplicação? É qualquer número vezes 0 terá como resultado final 0, tá? 0 vezes 7 é 0. 7 vezes 0 é igual a 0, tá? Então, função de operador. E agora, eu tenho 0 com função de ponto de referência. Então, ponto de referência situa dados numéricos, tá bom? Então, olha só. Olha os exemplos aqui que nós já trabalhamos hoje. No termômetro, o zero separa as temperaturas negativas das temperaturas positivas. Na reta numérica, eu já falei para vocês, o zero separa os números positivos dos números negativos. Na régua, o zero representa a origem das unidades de medida. E assim por diante. Vamos lá agora falar de módulo. Módulo ou valor absoluto e opostos de um número inteiro. Primeira coisa, eu quero que vocês entendam que o módulo, tá? O módulo ou valor absoluto é isso aqui embaixo, ó. O valor absoluto ou módulo de um número inteiro relativo corresponde à distância do ponto que representa esse número à origem. Quem é a origem ali na reta numérica? É o zero. Então, olha só. Quando eu penso em módulo, eu penso da seguinte forma. Ó. Para entender essa ideia, considere a reta numérica e a representação dos números menos 4 e 4 positivo. Ó. Módulo de menos 4 e o módulo de mais 4 é a distância, é a mesma distância. Por exemplo, módulo de menos 4 é a distância que ele percorre do menos 4 até a origem, que é o zero. Ó. Então, ó, 1, 2, 3, 4. Ele andou 4 casas para chegar no zero. E aqui do 4 positivo, ó, ele anda 1, 2, 3, 4. Andou 4 casas também para chegar na origem, que é o zero. Como que a gente representa o módulo? Ó, o módulo ele é representado por essas duas barras aqui. Ó. Se tiver duas barras e um número dentro dele, significa que eu estou falando de módulo. Quando eu penso módulo de um número, eu esqueço o sinal de positivo ou negativo. E eu vou olhar apenas para o número. O número ali é mais 4, o módulo é 4. Não é mais 4 nem menos 4. É apenas o número cheio. É o número que é o valor absoluto. É apenas o número, a distância. Não é positivo nem negativo. Módulo de menos 4 é 4, ok? Beleza? Módulo de mais 7 é 7. Módulo de menos 7 também é 7. Tem duas barras, indica módulo, tá bom? Atenção, 4 e 7 são números positivos. O módulo de um número é sempre positivo. Gente, esquece essa ideia de que é sempre positivo, tá? Pensa, não vou colocar nem número um sinal positivo e também não vou colocar um número negativo. Eu não coloco
sinal de positivo e não coloca sinal de negativo. Apenas o número, tá? Então, isso aqui tá meio confuso, tá? Só coloca com número. Se colocar na prova mais 7 mais 4, vai errar, beleza? Então, não coloca. Aqui embaixo, vamos falar agora de simétricos ou opostos. É a mesma coisa. Simétricos ou opostos. Quando eu penso no simétrico ou oposto, eu penso no contrário. Por exemplo, se eu tenho 4 positivo, o oposto dele vai ser menos 4, ok? É o mesmo número, só que troca o sinal. O oposto de menos 4 é mais 4. Se eu penso no menos 4, o oposto ou simétrico é o mesmo número, só que muda o sinal. O oposto de 7 positivo é menos 7. O oposto de menos 7 é 7 positivo. É o mesmo número, só troca o sinal. Vamos lá, quero ver se você entendeu. Deixa eu apagar isso aqui. Se eu te perguntar qual é o oposto de menos 12, pensa aí. Ah, isso aí, você acertou. É mais 12. É só trocar o sinal. Repete o número e troca o sinal. Simétrico e oposto significa isso. Olha só. Vamos ver aqui uma representação. Olha, o oposto de menos 7, olha lá, é mais 7. O oposto de menos 4, ou simétrico, é mais 4. O simétrico de 2, olha aqui, ó, é menos 2. E assim por diante. É somente isso. Vamos resolver o exercício aqui agora comigo, que a gente já falou demais. Vamos para a parte dos exercícios. Ó. Imagine que dois jovens, Rafaela e Matheus, estejam sobre o zero na reta dos números inteiros relativos. Então, eles estão aqui no número zero. Eles caminharam sobre essa reta. A cada passo, andarão um intervalo dela. Tá? A cada passo, andado, andarão um intervalo dela. Preencha a reta numérica para responder às questões propostas. Bom, a gente pode preencher se a gente quiser, mas vamos ler o que a letra A diz. Ó, Matheus andará 3 passos para a direita. Opa, direita para cá. Tá? Direita. Então, à direita, 3 passos. 1, 2, 3. Ele parou aqui no 3, tá? Então, ele andou 3 passos para a direita. Já a Rafaela vai andar 3 passos para a esquerda, tá? Então, ela vai andar 3 passos para a esquerda. 1, 2, 3. Ela andou para a esquerda, ela andou para o sentido dos lados negativos. E aí, ele quer saber a que ponto cada um deles chegará. Bom, o Rafael, ou Matheus, quer dizer, Matheus chegará no ponto mais 3. E a Rafaela, chegará no ponto menos 3. Qual deles terá andado mais? Gente, os dois andou 3 passos. Ela andou 3 passos para a esquerda, ele andou 3 passos para a direita. Então, mesma distância, tá? Andaram a mesma distância. Quantos passos separarão um do outro? Aí a gente quer saber a amplitude, a distância de um para o outro. Então, vamos pegar o número positivo, que é o primeiro, mais 3, menos menos 3, que é o ponto menor. Então, a gente vai fazer aqui a distância. Eu tenho 3 mais 3, que é igual a 6. Como assim, professor? Olha lá, olha. Menos vezes menos dá mais. Lembra? Já falamos sobre isso, tá? Já falamos sobre isso. Então, a distância é 6 passos, tá? 6 passos, tá? É a distância entre os dois. Continuando, vamos para o número 2. Júlia e Paty estão no ponto zero da reta. Júlia dará 7 passos à direita e Paty 7 passos à esquerda. Bom, direita positivo, esquerda negativo. A que ponto cada uma delas chegará? Bom, se Júlia vai andar para a direita, ela vai andar para positivo. Então, vai ficar mais 7. E Paty vai ficar para a esquerda. Então, vai ficar no menos 7. Qual delas terá andado mais? As duas terão andado a mesma distância. Tá? A mesma distância. Beleza. Quantos passos separarão uma da outra? Então, a amplitude. Eu vou pegar o maior e vou diminuir pelo menor. Bom, vai ficar 7 mais 7 por causa da regra de sinais. 14. Então, é 14 passos. 14 passos vai separar uma da outra. Beleza? Continuando, vamos passar para a questão número 3. Carolina e Patrícia estão no ponto zero da reta.
Beleza. Carolina dará 6 passos para a direita. Então, a que ponto chegará? Chegará no ponto mais 6, tá bom? Patrícia quer ir para o ponto oposto ao que Carolina vai. Então, se a Carolina está no mais 6, o oposto é menos 6. Quantos passos Patrícia dará em relação em quantos passos Patrícia dará e em que direção? Então, Patrícia dará 6 passos à esquerda, tá? Opa, 6 passos à esquerda, beleza? Então, ela chegará no ponto menos 6 e dará 6 passos à esquerda. Bom, número 4, vem comigo, questão número 4. Complete cada um dos itens a seguir. Módulo, estamos falando do módulo ou valor absoluto. Lembra o que que é isso? É só esquecer o sinal. Positivo ou negativo, a gente só vai colocar um número. Número 5. Tá? Módulo de menos 5 é 5. Módulo de 10 positivo é o próprio número 10. O oposto é aquilo. A gente continua com o mesmo número e muda o sinal. Se é negativo, a gente coloca positivo. O oposto de menos 8 vai ser mais 8. O oposto de menos 20 vai ser mais 20. É só mudar o nosso sinal. Complete as igualdades a seguir. Bom, barrinha do lado significa barra, né? Em pé, barra em pé significa módulo. Módulo é só a gente repetir o número que está ali dentro, sem o sinal de positivo ou negativo. Módulo de menos 11 é 11. Módulo de 31 positivo é 31. Módulo de 84, menos 84, é 84. Agora a gente tem aqui regra de sinais, ó. Menos vezes menos é mais, mais 13. Menos vezes mais vai dar menos 9. Menos vezes mais vai dar menos, menos 1. Menos vezes menos vai dar mais, mais 1. Menos vezes mais vai dar menos 2. Menos vezes menos vai dar mais 5. E aí, olha só aqui, eu tenho um macetinho para você que você vai gostar. Ó, vamos supor, se eu tenho carinha feliz, eu tenho uma cara feliz. Mais e mais fica cara feliz. O resultado final vai ser positivo. Se eu tenho menos e menos, ó, eu tenho uma carinha feliz com o olho fechado. Se ela está feliz, o resultado é positivo, né? Menos vezes menos é mais. Agora, se eu tenho uma carinha que um olho está aberto e o outro está fechado, eu tenho uma cara feliz, está machucado, então vai dar menos o resultado. E se eu tenho um olho fechado e um olho aberto, eu também tenho uma cara triste. E a cara triste é negativo, tá bom? Então fica aí esse macete, printa isso daí que vai ser útil para você. Então, mais vezes mais é positivo, menos vezes menos é positivo, mais vezes menos é negativo, menos vezes mais é negativo. Parece até a tartaruga ninja. Bom, vamos lá para a gente estar finalizando aqui. Falta só mais dois exercícios, ó. Complete com os símbolos menor que, maior que ou igual. Bom, menos 5 mais 3. Sempre que eu tiver um número negativo e um número positivo, o número positivo será maior sempre que um número negativo, tá? Então, olha só, número positivo sempre vai ser maior do que o número negativo. Ali agora eu tenho o quê? Eu tenho menos 25 e também menos 40. Bom, na reta numérica, o número ele funciona de forma diferente dos números positivos. Os números, sempre que estiverem à direita, será maior do que os que estão à esquerda. Quando se trata de números negativos, ó, eu tenho zero aqui. Eu vou ter, por exemplo, menos 25 aqui e eu vou ter o menos 40 aqui. O número que está mais próximo de zero será o número maior. Então, eu tenho aqui o menos 25 como maior. Bom, mais 5 é maior que zero, todo mundo já sabe. O zero é maior que menos 3. Agora eu tenho módulo. Módulo. Esquece o sinal. Módulo de 3, negativo, é 3. Módulo de 2, menos 2, é 2. 3 é maior que 2. Módulo de menos 10 é 10. Módulo de mais 4 é 4. Então, 10 é maior que 4. Módulo de 2, positivo, é 2. Módulo de menos 3 é 3. Então, aqui é esse sinal. Agora, módulo de menos 7, módulo de mais 7 é igual, porque vai dar 7, tá? Aqui dá 7 é a mesma coisa. 20 e 0, 20 é maior. Agora eu tenho aqui, menos vezes menos é 3, menos vezes mais é menos 3. Então, olha aqui, ó, menos vezes mais é menos,
menos 7. E aqui eu tenho menos 8. O menos 7 permanece maior do que menos 8, que está mais próximo de zero do que o menos 8. Então, aqui eu tenho 6 e do outro lado, menos vezes menos dá mais 6. Então, eu tenho aqui sinal de igual, 0. E aqui eu tenho menos vezes menos dá 1, positivo. E 0, o 1 é maior. Aqui eu tenho menos 7. E aqui eu tenho menos vezes menos dá mais 2. Então, esse é o sinal. Aqui eu tenho mais 5. Olha aqui, eu tenho mais 5 aqui. E aqui eu tenho um módulo de 5, tá? Olha, aqui vai ficar uma coisa meio confusa, mas o sinal aqui é igual. Por que que é igual? Porque eu posso colocar mais 5 ou eu posso colocar apenas o número 5. Então, por isso que fica igual. E vamos para o nosso último exercício da nossa aula de hoje. Complete os subconjuntos de Z, que é o número, conjunto dos números inteiros. Consulte a seção O. Consulte a seção. O conjunto dos números inteiros relativos nesse módulo. Bom, isso daqui é do nosso livro. Então, olha só. Números inteiros com asterisco. Z com asterisco, tá? Quais são? Vamos lá. Do menos infinito. Aí eu tenho, por exemplo, menos 3, menos 2, menos 1. O zero não entra. 1, 2, 3 e assim até o mais infinito. Beleza. Tem o asterisco, não pode entrar o zero. Agora, sem asterisco e com sinal positivo. Então, eu tenho aqui 0, 1, 2, 3, 4. Bota aqui a reticência que é até o mais infinito. Depois, Z com sinal negativo. Vai entrar o zero, tá? Vai vir lá do menos infinito, menos 3, menos 2, menos 1, 0. Aí para no zero porque é até o zero. Agora, número inteiro com asterístico e com positivo. Significa que são os números positivos sem o zero. 1, 2, 3, 4, 5 e assim até o mais infinito. Beleza? E agora, asterístico com símbolo negativo. Não vai entrar o zero. Então, vai vir lá do menos infinito, menos 3, menos 2, menos 1 e parou por aqui, gente. E é isso. Com isso, nós terminamos a nossa aula, né, por aqui. Espero que tenham gostado. Se tiver dúvida, deixa nos comentários, manda mensagem. Ou se você é meu aluno presencial, entre em contato comigo durante a aula e fala, professor, poderia me explicar aquilo de forma melhor? E aí eu vou estar tirando a sua dúvida. Não esquece de seguir aqui o perfil no Instagram e eu espero vocês na próxima aula, no próximo vídeo. Até lá, eu fui!